it. Only three words in it, and she said it just to say, you know. Electric night, hands on the walls and legs in flight. Don't say a thing, and we're doing it right. Incense smoking, don't say. Yeah, think so tight. You bet we're pretty. 6 a.m. and somehow it's just me and you. Galera do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui fazendo mais um dos vlogs que vocês pediram, mas hoje é um vlog diferente, hoje é o vlog que eu estou fazendo do meu dia da vida, porque vocês viram do Vitor, vocês deram bastante like, comentaram, então eu decidi fazer o meu. Só que antes de começar o vídeo, eu queria recomendar um canal de uma amiga minha, o nome dela é Francine, e o canal dela é de intercâmbio, parecido com o nosso, só que ela mora lá na Irlanda. O nome do canal dela é lá na gringa, vou deixar lá na descrição. Você entra lá, vê. Hoje a gente tá indo pra Universal. E mais tarde a gente vai pro Dave & Buster's, então é isso, falou. Fala aí, chegamos aqui na Universal, né? Yes! Que horas são? 9h45? É, mais ou menos. Mais ou menos isso. A gente tava passando pelo portão principal, era 9h34. Então é isso, vamos lá. The sky we finna light it up. We ain't never coming down. Up on the track, let them niggas know it's a wrap. This is more than just a dream that we living. My team's got me driven, self-esteem that we giving to all the people that's listening. Miss me with all that dissing, dismissing them with the quickness, cause they trying to hold me down, but I'm steady going up. Would it be that dope, yo? Pack a show with these hoes, bro. Hit them with a geeked up flow, try to smoke me. O que a gente tá fazendo aqui? A gente veio aqui tomar uma duchinha, deixa eu ver. Duchinha, vem cá. De graça. Aí, ó. I say, oh, why does it feel so good, so good to be bad? Getting what I want, boy, why does that make you so mad? Tá indo lá pra casa, a gente vai se trocar porque a gente vai comer no Dave & Buster's, né? Uhum. A gente tá indo lá e tal, e vocês vão ver como que é aqui, é muito da hora.
Então falou, tchau. E aí, galera do YouTube, acabei de chegar na Universal, já tomei banho, já me preparei pra ir lá no Dave & Buster's. Então, daqui a pouco a gente vai sair. E o Dave & Buster's é legal porque lá tem uma comida muito boa. Enquanto você espera a comida, você pode jogar, ou você pode jogar depois que chega a comida, você pode jogar durante, comendo, então você faz o que você quiser lá. Mas enfim, a localização lá na International Drive, eu vou deixar lá na descrição pra quem vier aqui de turismo poder ir pra lá pra conhecer, porque é muito da hora. Então falou, tchau. De lá do Dave & Buster's, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixe seu like. Se não, deixe seu like também. Comente. E é isso, tá ligado? Ajuda a gente a pensar pro próximo vídeo, que eu não tenho ideia que eu vou fazer pro próximo vídeo. Se vocês têm alguma ideia boa ou alguma pergunta, deixe nos comentários. Falou e até a próxima. Tchau. Bye. Tô gravando já, pá. Tá, comecei de novo e grito.